Máquina Electrolux com barulho na agitação. Se liga nessa máquina aqui, gente. É um defeito bem incomum nesse caso, ó. Você vai conseguir ouvir o barulho, ó, raspando, tá vendo, ó? Esse é o barulho que ela faz na agitação. Olha para você ver de onde que vem o barulho. Vem da embreagem, ó. A embreagem não está fazendo o curso que ela deveria. O atuador, ele trabalha aqui, né? Ele trabalha nessa posição aqui, ó. Então vai, né, e volta. Ele leva a embreagem para a posição de agitação e leva para a posição de centrifugação. Só que quando chega, ó, para cá vai normal, vai bem, ó. Para lá vai normal, posição de centrifugação. Quando volta aqui, ó, em algum momento ela trava. O problema é que ela não trava sempre, ó, travou. Entendeu? Ela tem que descer mais lá, mas ela não desceu, ela tá travada, tá pesada, ó, viu? Então às vezes o atuador não consegue levar. Ela precisa ser levada até essa posição lá, ó. Entendeu? Aí sim ficou livre, ó, até embaixo, ó. Entendeu? Mas em algum momento ela não vai, não é sempre. O problema é que isso não é sempre. Ó, travou de novo, ó. Ó, entendeu? Aí vai o barulho de raspar. O que que aconteceu com essa máquina? Eu vendi essa máquina um tempo atrás. Eu comprei para compro e revendo, né, às vezes. Aí eu fiz toda a higienização, fiz lubrificação, né, embreagem tá ok, não tem, o pior é que ela não tem defeito aparente, né, a embreagem tá boa, é assim, visualmente ela tá boa. E aí, com uns 30 dias, o cliente me ligou falando que tava com barulho. Não, a máquina tá com barulho. Eu falei, grava para mim o momento que tá acontecendo o barulho para eu entender. Aí ele passou uns 10 dias, eu falei, não, a máquina parou o barulho e depois voltou. Então ela trava em algum momento, ó, entendeu? Ó, tá, para cá tá pegando alguma coisa, então ela tem algum defeito, tem alguma parte, né, com defeito que tá travando, ó. Travou para lá, ó, aí faz o barulho. Então ela tá pesada daqui para lá, ó, para liberar. E precisa ficar livre ali, ó, para trabalhar na centrifugação. É, é por isso que acontece em alguns casos, até um seguidor aí comentou um tempo atrás, Reginaldo, já fiz tudo na minha embreagem e a minha embreagem continua com barulho. Então por isso que você precisa avaliar, tá? A nossa função como técnico é avaliar cada caso. Então, eu falo muito sobre embreagem Electrolux, como ela funciona, como desmontar, como lubrificar, mas isso aqui, ó, é um caso que é fora da curva, tá? Porque a embreagem não está com o dente gasto, né? Esse barulho aqui, ele é muito parecido com o barulho quando o dente está gasto, tá? Quando o dente lá embaixo está gasto, mas não é o caso dessa aqui. Essa aqui ela está travada. Eu vou desmontar aqui para a gente dar uma olhada e conferir, né, o que está acontecendo, se eu consigo identificar aqui qual é o defeito, se dá para a gente poder consertar. Nesse caso é uma máquina que eu vou vender, né? Então eu vou colocar uma outra embreagem nova aqui, porque eu não quero ter é, dor de cabeça, que eu já tive, na verdade, né? Já tive retorno aqui por causa disso aqui, que é um defeito que foge aí do nosso controle. Então é isso aí, vamos desmontar para a gente poder fazer aquela avaliação, né? Recomendo aí, gente, tem vários vídeos meus aí sobre embreagem Electrolux, tá? Pra galera que tá começando, são muito importantes. Ajuda você a entender o funcionamento dela. E aí, você aquela pessoa que já montou, já fez tudo, faça esse teste aqui, entendeu? Para um lado e para o outro, ver se ela tá leve ou não. Outra questão, que às vezes acontece esse tipo de barulho, é quando dá problema nesse rolamento aqui, ó. É o rolamentozinho do meio, né, ó. Então, também, porque ele folga e a polia acaba pegando aqui nos dentes, né? Esse dente da polia pega aqui nos dentes da embreagem. Mas não é o caso. O rolamento tá justinho, tá? Ok. Mecanismo bacana. Então vamos desmontar aqui, né? Pra gente poder avaliar qual é a situação. Fazer uma limpeza nela. Não tem defeito aparente, né? Ó, isso aqui foi lubrificado, gente, mas não tava melado assim não. É porque eu já fiz outros serviços aqui para gravar aulas e tava tudo ok, porque eu não passo graxa nessa parte aqui não, tá? Então, gente, não tem defeito, né, aparente. Não consegue ver. Mas em algum local aqui ela tá agarrando, né? Pode ser nessa parte que desce, né, aqui, ó. Ó, não tem, ó. Se você olhar visualmente, tá tudo ok. Os dentes estão novos, ó. Tanto dessa parte aqui, quanto da parte interna lá, ó. Tá tudo ok. Mas, né, tá fazendo barulho.
Tá? Então aqui, ó, eu não consegui identificar nenhum barulho. É uma máquina que eu não quero perder muito tempo com ela, que eu já perdi, na verdade. Então eu vou montar aqui um outro conjunto de embreagem novo, né? Tá ok ali. E aí, montar que eu vou colocar para revenda novamente. Colocar para revenda novamente, que era muito longe esse cliente, então ficava ruim para eu poder buscar essa máquina, fazer manutenção, eu estava sem tempo. Eu acabei devolvendo o dinheiro do cliente e trouxe para eu poder ver com o tempo aqui o que está acontecendo. Então, por isso que eu vou colocar novamente para revenda. Recadinho importante para você que nos acompanha. Peças, ferramentas e acessórios para a máquina de lavar você encontra aqui na nossa coleção. Conforme você pode conferir aqui ao lado, são mais de 100 itens para a sua máquina de lavar. Temos várias peças aí, tanto para manutenção preventiva ou para reparos. São peças, ferramentas e acessórios dos mais variados tipos. Temos eletrobombas, atuadores, válvulas de entradas ou ferramentas para você montar e desmontar aí a sua máquina de lavar. Disponibilizamos também ferramentas para eletrônica, multímetro, capacímetro, ferro de solda. Clique no link da descrição ou da bio e encontre aí o que você precisa. Vendas, prazo de entrega, preço e frete pela plataforma da Shopee. Então, gente, nesse caso aqui, eu analisei aí toda a embreagem, né? E não encontrei nenhum defeito aparente. Como eu não encontrei nenhum defeito aparente, eu optei por colocar uma embreagem nova, né? Para evitar dor de cabeça, conforme eu falei para vocês aí. Inclusive, eu analisei aqui também, tá? Porque ela trabalha subindo e descendo. Então, eu analisei toda essa parte aqui, ó, não tem nada que possa comprometer. Então, o defeito está na estrutura mesmo, daquela embreagem lá. Então, vamos trocar, né? Vou colocar logo essa aqui. Não tem erro, ó. Posição correta, né? Ela tem um encaixe aqui maior. Encaixa nessa parte aqui, ó. Achou? Vamos colocar os 4 parafusos. Galera, vocês que são técnico iniciante, tá? Nós temos um curso gratuito aí pelo YouTube de manutenção e máquina de lavar. Onde eu falo lá desde o início de corrente elétrica, corrente contínua, corrente alternada, como utilizar o multímetro. Nesse momento, eu estou falando lá sobre placas. Acho que no final dessa semana nós vamos finalizar a questão de placas. Placas Brastemp Cons, placa Electrolux, como funciona, como fazer alguns reparos. Então tem aulas bem importantes lá para a galera que está iniciando. Então é isso aqui, gente. Já apertei os 4 parafusos. Essa parte da embreagem é a parte que segura o tanque, tá? O tanque não, o cesto na hora da agitação. Aí eu venho aqui, eu utilizo graxa comum mesmo aqui, tem pouquinho, né? Nessa parte aqui do mecanismo. Já nessa parte da embreagem aqui, ó, onde desliza, né? Eu utilizo a graxa grafitada. Também bem pouquinho, com bastante cuidado para não pegar os dentes, né? A mola grande, no centro. Você vem e coloca aqui. Essa parte aqui também eu utilizo um pouquinho de graxa grafitada. A parte que vai ali se movimentar, né? A parte que desliza, né? Basicamente desliza, coloco nessa parte de dentro, ó, onde ela sobe ali, né? Faz um movimento para agitação e para centrifugação. Ok. Posição correta, não tem erro. Vou montar na posição errada. Colocando a mola. Beleza? Então é aqui que tinha a outra embreagem tinha dificuldade, né? Essa parte aqui, ó. Ó, acabou a dificuldade, tá? Então aí, problema resolvido. Nesse modelo aqui, nesse momento, a gente já coloca a polia, né? Em outros modelos tem uma proteção que se coloca aqui primeiro. Mas nesse modelo aqui, a polia vem primeiro. Um aperto. Chavezinha 17. Eu vou montar aqui um atuador
zero também. Embreagem boa, atuador zero. Aqui eu já tô chateado com esse retorno dessa máquina. Atuador novo, né? Posição correta aqui. Parafusinho 8 milímetros. Pessoal, tem vídeo também sobre atuador, tá? Sobre atuador Electrolux girando, sobre o atuador quando quebra. Você tem a opção de trocar a carcaça, de trocar o atuador ou de recuperar o próprio atuador. Aí você escolhe. Só para você pesquisar as playlists aí, atuador Electrolux. Outro já colocado. Agora venhamos com a polia. E o cachorro resolveu latir aqui para justamente na hora que eu estou gravando. E venhamos agora à parte da proteção. Essa própria proteção, nesse caso, ela ajuda a apertar aqui o atuador, ó. Ela ajuda a prender o atuador. Pronto. Parafuso 13 desse lado. Mais 2 parafusos 10 milímetros aqui do outro. E praticamente aí finalizado. Pronto, gente, isso aí. Finalizado, tá? Agora vamos testar. Vou testar ela mais um pouco aqui. Mas mais um serviço aí finalizado. Sucesso, gente. Obrigado a todos. Até o próximo vídeo.